Explicar um pouquinho sobre ela, entendeu? Vou chegar o quê? Umas 5? Beleza. Tá bom então. Te aguardo então. Valeu, beijo. Tchau. Let us give the world a taste of what is to come. I've been searching for you, Mr. Ward. It's the man from my visions. You are the seventh son of the seventh son. Our cities have fallen. You can end this reign of darkness. Everything you ever need is inside you, my son. Keep him safe! That is a vow I cannot make. You live in a world now where legend and nightmare are real. What exactly do we do? We fight the darkness, wherever it hides. Honey, what is that? You don't! You run! My power grows stronger. My queens! The world of man shall fall. If you see a witch, kill it. We're not all evil, you know. Darkness is in you. I'm not like you. You and I rule this world. This is your most important test. Join us. Show me what you are! Em reação, estamos aqui no Estúdio 13 Tatu, em Caraí, recebendo o nosso grande amigo Celso Nascimento. E aí, tudo bom, Celso? Que ele está participando de um projeto nosso aqui chamado 13 Meses de Arte no Estúdio 13. Ele é o primeiro artista que está expondo aqui com a gente, onde todos os meses nós estaremos fazendo uma exposição de um novo artista de Niterói, cedendo esse espaço aqui nosso, pequenininho, mas aconchegante, para que cada um possa estar expondo um pouquinho da sua arte. E o Celso abriu os trabalhos aqui com a gente, podendo fazer isso. E eu queria que você contasse um pouquinho da história de cada um desses quadros da arte que você trouxe aqui para a gente poder fazer essa exposição, que vai estar aqui com a gente até dia 12 de fevereiro. Então é legal vocês acompanharem aí. Fala aí um pouquinho, Celso, para a gente. Primeiro, é um prazer estar participando aqui nesse espaço, digamos assim, para arte, espaço novo para arte aqui, alternativa ou não, não importa, né? Porque é legal sempre ter arte sendo colocado para as pessoas verem, né? E num espaço onde tem muita circulação, né? Assim, forma de vocês, muito vocês têm público, né, que é, digamos assim, bem misturado. Então é uma coisa bem bacana e já estou batendo palmas aí para essa iniciativa sua e tal. Esses trabalhos, foi uma época, digamos assim, dos anos 90, eu comecei a fazer várias experiências diferentes. Então, esses trabalhos, na verdade, eu comecei a fazer experiências com caneta Bic, pintura em tecido, né? E especificamente caneta Bic nessa época. Então, era muito ligado a jogos de RPG, né, fantasia com a galera. Então, eu usei muito disso para poder pegar e trabalhar e fazer esses trabalhos de uma forma bem, digamos assim, ativa, né? Então tem trabalhos ali que eu desenvolvi só fazendo, digamos assim, pintando eles inteiramente com caneta Bic ou caneta Faber, que o pessoal que a gente usa, as canetas mais simples possíveis, né? E era uma maneira de eu pegar vamos dizer assim, uma ideia e só terminar quando ela finalizasse, tentando ocupar a maior parte
do papel o maior parte do espaço possível, com essa ideia. E foi bem legal, porque deu uma segurança para depois eu pegar um pincel com tinta e ir trabalhando, né? E depois fazer painéis como esse daqui, que fica aqui no Estúdio 13, né? Esse é permanente, esse não sai daqui. Que pintura, quer dizer, aqui no caso foi pintura a óleo. Então, basicamente foi o mesmo processo, de você pegar o pincel, sair pintando e só, digamos assim, terminar quando a tinta praticamente acabava, direto, né? Porque, se você lembra, tipo, você ficava de direto, começava a fazer negócio, pedaço por pedaço, e misturando de uma maneira que, digamos assim, a ideia fluía bem forte. Já tem 6 anos ele aqui com a gente. É, exatamente. Nem parece que já tem 6 anos. E os outros painéis em tecido que também tem aqui, que eu fiz também, seguiu essa mesma linhagem, essa mesma linguagem, de pegar e desenvolver um cenário medieval, né? Nesse daí, na realidade, era uma coisa um outro, esse grande que eu fiz, era uma coisa até mais teatral que eu estava fazendo, né? Eu quis retratar os outros em caneta bique, era o exterior, né? Uhum. Os castelos, o que aconteceu do lado de fora. Essa era uma situação que aconteceu dentro do castelo, né? Então era uma coisa meio que todo mundo pergunta o que aconteceu com o cara, que o cara morreu, será que foi a mulher que matou, alguém falou que matou, uhum. Traição, feitiçaria, enfim, deixa a cargo das pessoas. E tem marcas, né? De runas ali também na pedra. Sim, né? Todas as pedras têm uma inscrição. São, né? Inscrições de runas. É, todas elas têm uma inscrição, até as que estão na penumbra, todas elas têm uma inscrição. Uhum. De alguma língua aí que eu não sei, porque no dia eu saí escrevendo, também colocando, e não saí, identificando o que era, não. Mas depois eu falei pra mim, nessa época eu não jogava, eu jogo runas e eu nem jogava runas nessa época. Uau. E o colega meu chegou e identificou pelo menos 16 runas ali na estava recebendo certo. Uma informação sobre isso. Então, aí me deu umas coisas, não, então eu tenho que aprender a linguagem, né? Então tem que aprender a linguagem e sair desenvolvendo isso de uma maneira bacana, né? E aí eu peguei essa ideia do personagem, né, e fiz outros quadros, como se fosse o retrato dele, coisa e tal, né? Que na realidade essa série é uma série de 15 trabalhos, né? E na verdade moldurado só tem esses moldurados aqui e outros dois trabalhos eu até vendi, né? Foi até colegas meus que me encheram tudo saco, até que eu cheguei, não, tá, vou vender, já que estou com você, qualquer coisa eu pego, né? E faço uma exposição. Só que os caras de pau foram morar fora do Brasil, tão cedo eu não vou ver esses trabalhos aí, só em fotografia quando eles mandaram, né? E foi mais ou menos isso, foi uma época de década de 90, onde eu, digamos assim, eu fiz a maior parte dos trabalhos em tela, né? Desenvolvi muito trabalho em tela. Então foi uma época que eu fazia exposições mesmo, corria atrás mesmo, né, para fazer. Aí depois eu dei uma acalmada e mudei um pouquinho o foco da arte para outro tipo de material, outro tipo de coisa. Hoje em dia eu trabalho até mais com computador, né, em cima, mas não deixa de fazer também esse trabalho assim, de pincel e caneta, né, também para não perder a mão, porque é sempre bom, né? Esses dois trabalhos que são feitos em caneta, as pessoas ficam muito impressionadas quando eu digo que é caneta. Eles falam assim, como assim caneta? Sim, várias e várias canetas. E eles são ricos em detalhes, assim, é absurda a quantidade de detalhes que tem nesses dois quadros, assim. Eu fico impressionada, principalmente esse que fica do lado da recepção, todo dia eu encontro uma imagem nova que eu não tinha visto ainda, né? Então, até 12 de fevereiro ainda vou encontrar muita coisa. Né? Tem uns caminhos, umas coisas que vão até lá no fundo dele. As bolhas. Tal.
É, entre as bolhas tem reflexo, tudo, né? Porque tem uma outra criatura que tá ali perto, que ainda não chegou. Então são... Então, assim, várias, você viu as criaturinhas nas árvores? Vi. Não, é muita coisa, é muita informação. É muita coisa. Então, é muita coisa ali. Que eu, na época, o que aparecia era... E esse era é com a caneta BIC? Caneta BIC. É caneta BIC e caneta Fábia. Eu digo assim, a parte mais... O tom mais claro é da caneta Fábia e o tom... Estou fazendo uma merchan aqui já. E aí, o tom mais escuro é a caneta BIC, né? Que nem compacto não rolou. Não, compacto não rolou para fazer. E o castelo ali foi só na caneta BIC. Aquele ali foi direto, só na caneta BIC, né, fazendo. E é muito engraçado que todo mundo sempre pergunta, pô, quantas canetas você gastou para fazer aquilo ali? Na verdade, foram só duas canetas. Oi? Foram só duas canetas ali que eu vi para fazer. Esse talhão do castelo ali. Então, sério? É, só duas canetas. Esse daqui, na verdade, foram mais, né? Porque como eu usei da fábrica, acho que foram as três canetas, três ou quatro canetas que eu usei, né? Ah. Esse daí foi mais pesado para fazer. Tem um outro que eu fiz num papel maior, né? Eram duas folhas dessa, né? E esse realmente eu gastei caneta, né? Porque era um cenário enorme e acho que eu gastei por volta de umas 15 canetas, uma coisa assim para fazer, né? Eu fiz uma exposição com ele e até quem comprou foi até o francês, um cara lá de fora, e eu cheguei e vendi pro cara, na época eu fazia exposições, né? Então esse daí era para vender mesmo. Então, o cara comprou e ficou muito contente da vida para comprar o trabalho. A gente, de vez em quando, até me manda umas fotos de como está, mas é, ó, tá aqui, tá vivo. Nossa, bom que dura, né? Então, quando estiver durando... Ah, muito legal. E, cara, quero agradecer muito por você ter sido o primeiro para iniciar esse projeto aí da gente, para poder trazer novas expectativas para artistas de Niterói, que às vezes não tem um lugar para poder colocar seu quadro, mostrar um pouquinho sua arte. Pô, obrigada, não, de verdade. Sempre as ordens aí. Tá muito legal, a galera tá curtindo muito. Pô, é legal ver, principalmente a galera que fica querendo curiosidade, né, pra saber a respeito, né? Até porque é um trabalho que, na época, né? É, hoje em dia, eu digo assim, pô, foi ótimo eu ter feito esses trabalhos aí, porque hoje em dia eu tô com um background de traço, né? É, que foi, pra mim foi muito importante passar por essa fase. Base te ajudou muito. É, né? de fazer o trabalho sem errar, né? De construir, né? Essa coisa de fazer sombreado, em caneta principalmente, direto. É que nem fazer nanquim, alguns outros artistas fazem nanquim, né? Que é um troço mais louco. Eu também já fiz nanquim também, mas eu gosto sempre mais de fazer com caneta simples, né? Eu posso também estar rabiscando com as coisas. Então foi um prazer, né? Estar aqui participando, né? E a galera é até 12 de fevereiro para vir aqui e curtir, né? É isso aí, gente. Até 12 de fevereiro temos a exposição aí do Celso Nascimento, Mouro, para vocês poderem curtir, conhecerem também a nossa loja, para quem ainda não conhece. A gente está aqui no Center 4, na Gavião Peixoto, 182, na Sobreloja 216. E aguardamos todos para rabiscos, furinhos e para conhecer um pouquinho da arte desse grande artista também. Valeu, gente. Obrigada.